volta com o nosso Você Bonita para essa sexta-feira gostosa, animada, sempre descontraída. E você sabe que a gente gosta muito quando chega sexta-feira e a gente pode ter um papo que muda a vibe e falar de qualidade de vida, de pessoas que têm aí hábitos saudáveis e que a gente vê que o tempo passa e que ela vai ficando mais bonita e que ela vai ficando ainda assim, olha, vou dizer uma coisa, um espetáculo. Queria muito tempo poder entrevistá-la, né? E tô muito feliz que ela tá aqui hoje. Estamos recebendo pro nosso Papo Saudável a jornalista e musa inspiradora da música Garota de Ipanema. Estou falando de Elô Pinheiro. Bem-vinda! Bem-vinda. Muito obrigada. É uma honra tê-la aqui, porque você, além de assim, de linda, que a gente te acompanha, né, aí, você é gentil, doce, delicada, vocês não sabem, toda delicada na maquiagem. Ai, tão gostoso isso, tão, sabe assim, não, eu acho que vibe é boa essa, demais. Né? Você fazer essa troca, né, com as pessoas, ser carinhosa, ser atenciosa, porque tá precisando muito disso, é, né? É verdade. As pessoas estão esquecendo, né, que o ser humano precisa também ser olhado, ser visto, ser acariciado. Um abraço, uma palavra de carinho, né? Uma palavra de amor, de dedicação até a uma pessoa. Você tem que se dedicar. E as pessoas estão esquecendo, esses valores estão ficando para trás. É muito triste isso. Eu sou canceriana. O aniversário tá chegando, inclusive, tá chegando, não é? É semana que vem. É dia 7 de julho. Olha só! Então, eu acho que canceriana é assim, sabe? É uma pessoa que se preocupa muito com os outros. Eu, pelo menos, também me sinto dentro desse contexto. Muito maternal, que eu vivo com meus filhos, né? Debaixo das asas, com... Mas é isso que eu acho. Acho que a amizade tem que ser aquela coisa realmente de fidelidade. De fidelidade, né? Verdade. De né? Verdade. Não, mas a gente dá pra sentir, ela é leve. Ai, que como gostei. É bom, tá tudo sabe assim, é leve. Você né? Também é leve. Ah, e a gente. Não, além e até tanta leve, coisa que leve, a gente absorve. É leve no espírito, é leve também. No físico, não, magrinha. Falando nisso, eu te encontro muitas vezes em alguns lugares. É, a gente em já se encontrou e tal. Gente, sempre impecável e sempre magra, elegante, né? Você, assim, acha que. Hoje, a sua beleza e esse espírito todo de beleza, eles vêm de um cuidado de uma vida? Ou assim, você é naturalmente bonita e dá uma escorregada que não tem problema nenhum, vai estar sempre linda? Como é que eu vou responder essa pergunta? Essa pergunta vai me deixar meio encabulada, sem graça. Mas eu acho que Deus realmente me trouxe assim para a vida de uma forma que eu estou conseguindo, né, administrar. Então, eu acho que a gente precisa se preocupar com os valores que nós temos, mas também com um pouco com o físico, não né? Tem jeito. Tem que ter, né? Essa, mas essa você coisa. Sempre se cuidou assim? Olha, eu sempre fiz esporte. Primeiro foi esporte. Tá. Eu fiz vôlei, eu jogava frescobol na praia. Então, eu sempre tive uma atividade física. Fora atividade física, a minha parte de alimentação nunca foi muito regrada. Eu sempre comi de tudo, tá. Mas só que eu não comi nunca demais. Demais. Porque meu pai dizia assim, saia da mesa sentindo um vaziozinho. Esse negócio de sair muito estufada é porque engordou um quilo. Olha que sabedoria essa! Era sabedoria, ele era magro, alto, né, de cavalaria, fora a cavalaria. Ele também era um homem que gostava muito de esporte. Enfim, eu acho que a gente trilha também um pouco da genética, né? Meu pai era magro, alto. Então, todo mundo fala assim, ah, mas você não é possível que você coma de tudo. Mas é a genética também que, né, você dá, ajuda. Se você tiver vontade no final de semana, uma batatinha frita. Nossa, aliás, ontem eu comi tanta batata frita grávida. Sabe aquela batata frita grávida? Sei, aquela fofinha. Fofinha. Eu comi tanto ontem que até o meu assessor, o Cliff, dizia assim, mas você não vai parar de comer, não? O garçom tá queria tirar. E eu dizia, não, pode deixar aqui. Se é do lugar que eu tô pensando, já sei que é muito boa. Porque, não, na verdade, eu acho que isso é interessante. A gente observa também na sua família. É. Porque são quatro filhos. São quatro. São todas lindas, são todos lindos, né? Quando vocês colocam as fotos e tal, uma família super, super unida. E todos realmente
Num tipo físico, muito, muito bem, assim. É. Você teve 4 filhos, gente. Não é brincadeira isso, não. Mas olha, é gostoso ter 4 filhos. Então, eu imagino. Nossa, minha casa sempre alegre. Quando elas namoravam, antes de casar, né? Também era aquela bagunça, coisa de bagunça, né? De, ai, chorar com o namorado. Então, eu acho que viver é isso, sabe? É você, a cada etapa de vida, você tá ali, né? É, se ajudando e ajudando as pessoas, os filhos. Então, é uma coisa muito gostosa. E quantos netos? Eu tô com 3 meninas, né? Sim. A da Kiki, que é a mais velha, tem a Bruna. Kiki tá bem fazendo? Tá ótima. Ela tá com o Kiki, vende tudo na internet. Então, olha só, depois eu vou dar beijo pra ela. Aí, já comprei muito com o Kiki, beijo pra ela. E a Bubi acabou de se formar em artes cênicas, a filha dela. Já tá aí trilhando, né, o caminho de atriz. Tem a Loli, que é esportista, que também joga vôlei, faz mil coisas, que é do meio. E tem a Rafaela, que também é uma artista. Isso que eu ia dizer, que agora atua e canta. Canta e toca bateria, então, que é um espetáculo. Ela toca Vi no aniversário, homenagem, acompanhei ali. É coisa mais linda, parabéns. É. Agora, a gente tem umas fotos lindas para mostrar, não tem, Fu? Olha só, que a gente resgatou aí. Vamos ver. Dessa parte, a gente estava aqui no papo. É, vamos ver, olha as da Rafa também, olha lá que legal. Oh, aí, ó, vocês são super unidas mesmo, né? Muito, muito. É um negócio sempre grudadinho, assim, melhores amigas. Melhores, e tal. Uma ajuda a outra, tá sempre confortando, né, nos momentos que precisa de conforto, alegrando no momento que tem que ser de alegria, olha aí. Ai, eu, que lindas, olha. O tempo não passa, gente, pra elas, não passa, eu tenho certeza disso. Só a gente mesmo que sabe, viu, que a gente se olha no espelho, vê aquelas rugazinhas assim, ah, tá passando e todo mundo, até a uva passa. Né? Olha, gente, que linda, tá uma moça. Aí foi no casamento da Tice, ela tá de daminha. Olha só. Foi um chororô na hora que ela entrou. Nossa, que ela tava assim, sabe, num astral, uma coisa angelical, sabe? Muito lindo. Não, lindo. E sabe o que eu queria te perguntar? Uhum. Assim, é claro que a gente sabe que o impacto aí... Ah, esse daí é divertido, olha lá, olha lá. Ah! Esse daí é bom, olha lá, olha lá. Esse lá no sítio, eu tenho um sítio em Morungaba. E aí eu brincando com ela, né? De manhã, tinha acabado de acordar, tudo. Vamos ser felizes. É, então, vamos ser felizes. Você, eu sinto, assim, da sua... Né, do que eu acompanho de rede social e tudo, que você... tem impacto nenhum que esse tempo está passando e este tempo passou de uma fase de juventude e tal. Você vive absolutamente tudo. Então, é pra rolar na grama com com a neta? Nós vamos rolar na grama. Se tivesse que vir aqui sem maquiagem nenhuma, eu viria. Na boa. Na boa. Eu acho que tudo que a vida dá pra você, dá de uma forma que você tem que levar na naturalidade, sabe? Mas a gente precisa, às vezes, pra... as pessoas olharem, né? Então, você que é uma pessoa pública, você tem que ter um respeito com o público. Entendi. Então, por isso que você, né, se organiza. Como um carinho com o público. Para se apresentar melhor. Para dizer, poxa, ela veio de qualquer jeito, nem se produziu para estar junto com a gente. Entendi. É mais ou menos nessa vibe. Mas você é vaidosa. Eu não é que eu seja muito vaidosa, mas eu me cuido. Eu acho que essa necessidade de ser pessoa pública, você tem que se cuidar. Agora, eu adoro fazer aerojazz, eu faço com a Regina Calil, que eu acho que é uma dança, assim, que é mental e física. Tá. Que ajuda, por exemplo, eu já estou na 4ª idade. Gente, já não está mais na 3ª idade. Eu já tenho mais de 70. Quê? Então, eu tenho mais de 70. Ah, não, aí não. Você tá falando sério? Tô falando sério. Então, o que que acontece? Para, se eu faço coreografia, eu tenho que prestar atenção nos passos. O que que eu tô fazendo? Exercício pros meus neurônios. Entendi. E eu fazendo exercício pros meus neurônios, eu tô vitalizando também o meu físico. Tá. Porque uma coisa depende da outra. Da outra. Você sabe que eu acho que a Regina já esteve aqui quando ela, há muito tempo, Você Bonita vai fazer 8 anos em outubro, eu acho que ela teve no nosso primeiro ano, que era esse trabalho que ela estava trazendo mesmo, era uma novidade. Isso, eu já sei, tinha até uma camiseta que eu ganhei. Tinha, isso e mesmo. Ela veio, e havia muito interesse. É, da Aerojazz. Porque ela que inventou isso, Aerojazz, eu tô me lembrando disso. E para as pessoas de idade, é muito bom acompanhar na dança uma coreografia. Que seja ela de outra espécie, que não seja um aerojazz, mas tem que ter a coreografia.
porque isso é que incentivou. Esse negócio de dançar dois a dois, todo mundo assim, ah, você falou que você dança, por isso você se mantém. Ah, eu vou dançar, eu vou fazer. Aí acha que é tic-tu-tic. Entendi. Acha que é romântico, né, agora? Não é. É ter esse trabalho. Esse trabalho é muito importante. E gasto calórico. É a sua atividade física, então? É, a minha atividade hoje. Todo dia. É. Praticamente todo dia. Faço um pouquinho também de musculação para poder aguentar o ritmo. É. Então faço um pouco, não faço uma coisa muito forte. Rodrigo que o diga, ele me pega um pouco. Ai, você não vai fazer hoje? Ah, hoje eu tô um pouquinho cansada. Ai, então. Aí vou saindo de fininho, né? Mas faz um pouco. Eu faço. E o resto que, o que a vida te traz também, assim, de alegria, tá com os filhos, com os netos. De repente, sabe, é um momento, assim, muito especial, que você revigora. Porque você tá com jovens, com a juventude, você sente, né, aquele prazer, olha aí, eu. Ah lá, malhando, hein, gente? Malhando, olha lá. Estou eu, olha, fazendo um alongamentozinho na barra. Olha, eu vou te falar. É, na bodytech. Olha que linda! Olha. É, não, parabéns. Aí. Olha, tô aqui de queixo caído, gente. Agora, as pessoas gostam de sentir a minha perna, que ela ficou bem dura, mas é do exercício do aero, né? De dançar. De dançar. É? É músculo mesmo? É músculo mesmo. Licença, então aqui, ó. É mesmo aqui, ó. Eles estavam lá no camarim vendo e dizendo. Vou falar um negócio, ó. É, dá banho e um monte de menina aí de 20 anos. Uxa, passa longe, tô falando sério, que isso? E outra, eu acho que esse lance que você comentou dessa união da família, que vocês estão sempre juntos e tal, e é uma coisa especial pra vocês. É claro que a gente sabe que isso também proporciona mais beleza por estar mais feliz, né? Isso, então você é essa harmonia feliz de família, com natureza. É o alicerce de tudo, é a família. Então você está com seus filhos, com seus netos. Eu acho que isso aí é que te dá um impulso, você tem força para trabalhar, para por eles também, para poder dar algo para eles de melhor, né? É. Até as viagens, tudo, você faz pensando, e muitas vezes a gente monta viagens que possa estar todo mundo junto. Ai, que delícia. Isso é muito bom, a gente parabéns. Curte bastante. Não, tem que ser assim mesmo. Agora eu quero saber se você cozinha. Olha, eu vou dizer uma coisa, meu marido diz que é assim, ó, a lei de Lavoisier, nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Boa. Ele diz, é porque eu faço as gororobas. O que, que é gororoba? Sobrou alguma coisa, ela é transformada em alguma coisa. Por causa da falta de tempo que eu tenho. Tá. Eu tenho uma vida muito atribulada e além de dar atenção para os filhos, né? Eu tenho... Você trabalha, né? Eu trabalho, cê tem, né? Só fazer ginástica. Sua marca, né? Eu tenho minha marca de roupa, a Elo Pinheiro Baia Barras, que inclusive é tá essa. Tá linda, questão. Adorei. Com a Verinha, com o Edgar, a gente trabalha numa vigoração incrível, sabe? Porque a gente tem que ter realmente essa luta, né? Ainda mais hoje, com esse mercado, a gente... Porque somos uma fábrica, né? E distribuímos para as lojas. Ai, que legal. Então é mais intenso, né? E opa, fora disso, bastante. Eu estou também com outras coisas, com a Home Angel, que também eu assinei o contrato agora para ajudar. Olha. As pessoas idosas, as crianças e os adultos que necessitam de apoio, né? Não, você não para. Então eu não paro. O seu dia tem que ter mais de 24 horas, certamente. É, eu faço muita coisa mesmo. Mas assim, se arriscar na cozinha, rola alguma coisa gostosa. Se arriscar, vai. Até pra, né? Pra ficar conhecida como, ai, pros netos, assim, ai, eu vou na casa da minha avó comer uma comidinha gostosa. Isso é bom, né? Isso é bom. Isso é um carinho gostoso, muito bom ter esse sentimento. Mas aí a gente já faz um macarrão, que é mais fácil, faz um papalina, que leva, né? Verdade. Uma comidinha, assim, mais... Um arroz feijão ali, com bifinho. Mas o macarrão é mais rápido. Agora, outra pergunta, porque a pele dela também... Gente, ela acabou de contar ao vivo, eu jamais cometeria essa indelicadeza de te perguntar, enfim, idade, etc. E você acabou de dizer que você tem mais de 70 anos. Estou aqui impressionada como é que essa pele é... Meu Deus, então, meu veja, Deus. Eu não vou mentir, né? Não vou enganar vocês, que eu não faço. De vez em quando, agora já tem até 8 meses ou mais, que eu faço meu botoxzinho. Aqui, sim, dá umas picadinhas e tal com a Kátia Volpe. Tudo de bom. Tudo de bom. É amiga e tal. E de vez em quando a gente leva. Mas eu não sou, sinceramente, de usar muitos cremes. Não tem um ritual. Não, assim. Não tem ritual. Eu acho, assim, gostoso é passar... Eu não vou dizer o nome do produto, mas aquele produto que sai, você lava o rosto
e ótimo. Tá. E não passo depois mais nada. Nada. Jura? Nada, nada, nada. Protetor solar. Isso sim, quando eu vou pro sol. Mas tá. Eu digo, pra dormir, tem gente que dorme um monte de... É, o ácido, não sei o quê. Eu posso dormir de bobs. Bobs eu posso dormir. Eu faço aquele bobinho pra espuma. Porque no dia seguinte de manhã tem que estar... Então não dá tempo de ir a cabeleireiro. Eu faço molho, faço bobinho de espuma, durmo de manhã, quando eu tiro ele tá todo ondulado. Aí o segredo do cabelo. Agora, onde tem bobinho de espuma? Só fora, né? Aqui no Brasil... Não... Eu acho que agora pela internet, aqueles sites que entregam e tal, tem uns já... Sabe aqueles, gente? Aqueles que... Aqueles. Não posso falar, não, mas pega aqueles. A espuma de lavar prato, corta em pedacinho. E aí o cabelo seco. Mas aí fica difícil. Você seca... Não, úmido. Úmido. Úmido e dorme. Tá. Porque aí no dia seguinte já tá seco, mas tem que ser... E bonito. É, uma umidadezinha, não muito... fica lindo. O cabelo todo mundo diz assim, ai, você já fez cabelo e tal? Fica bonito, porque faz bem enroladinho, tem uma alcinha, né, que fecha, e aí, e não dói, não machuca, não. Porque e no dia seguinte é só tá nas linda. Pontas, né? E no dia seguinte ele tá com volume, né? Tá mais... Tá aí? Tá vendo, gente? Uma dica. Sabedoria, isso aqui sabe tudo. E assim, você não tem seu ritual de beleza, de cremes e etc. Não. E tal. Mas você tem alguma coisa assim que você acredite no seu dia que não pode faltar, que você faça ou quando você acorda, ou antes de dormir, ou em algum momento do dia que te coloca pra cima, assim? Às vezes a gente tem um dia que a gente tá mais ou menos, né? A gente gosta de estar todo dia up, mas tem um dia que tá mais ou menos. Eu quando acordo assim, é meu cachorrinho, né? Ah. É o Cookie, que ele vem, ah, ele o começa... Cookie, eu conheci o Cookie. Ele faz tanta alegria quando ele me vê acordar, que eu falo, bom dia, e ele pula, pula, pula. Já é uma energia, né? Porque o animal, ele é verdadeiro. Então, como ele demonstra, né, que ele tem esse carinho, esse amor por você, ele já te revigora. Olha só. E eu saio de casa muito mais feliz, apesar de que antes, logicamente, dou um beijo no meu filho. Ele vai para a escola... Né, eu deixo, já preparei o café, já tomei com ele o café, às 6:30 da manhã, aí ele vai embora, às vezes eu durmo mais um pouquinho, mas aí quando eu levanto já o Cookie está já fazendo tá alegria. Tipo, mamãe, vamos, vamos. E você acorda muito cedo, então, todos os dias para acompanhar? Para acompanhar o meu filho que vai para a escola, né, e... Quer dizer, ainda tenho ele, né, que vai seguir a vida inteira comigo, certeza. Né? Não, e que é uma companhia, carinho, né? É, carinho, que ele é especial, mas ele é uma criança que foi um presente de Deus pra mim, ele é super querido por todo mundo, ele faz jiu-jitsu com o professor Márcio Catenassi, que modificou a vida dele. Puxa, que legal. Porque ele é uma criança que, logicamente, teve uma falta de oxigenação no cérebro e isso dificulta algumas coisas, até a parte motora. Ele tinha muita dificuldade, melhorou muito. Ele tem um pouquinho de visão alterada, que é bem, bem grosso, né, a lente. E a fala, que ele está na escolinha, a escola está tentando junto com a fono, né? O trabalho, é, o trabalho. E eu fui professora primária do estado. Eu dei aula para crianças especiais. Puxa. E eu acho que por isso que eu tenho esse dom também de poder acompanhar todo o ensinamento. Você sabe exatamente dele. Qual é o desenvolvimento, né? E eu estudo com ele, ele vem com o caderninho para formar palavras e tudo. Olha, a gente que faz. Legal. Eu dei muito isso, né, que chamava palavração, sentenciação. Uhum. E de repente, na minha vida, esse presente de Deus, eu tenho maior paixão por ele, ele está sempre comigo, todo lugar que eu vou, eu viajo e eu digo sempre, está me convidando para viajar? Eu tenho que levar meu baby. Sempre, né? Juntos. Sempre. Eu não sei se a gente colocou foto. Até eu acho que talvez tenha da família inteira. E você sabe que eu sou filha de... Minha mãe é terapeuta ocupacional. Ah, é? Então... Ele faz na escola. A terapia ocupacional é uma coisa incrível. É incrível. Eu cresci vendo esse trabalho da minha mãe. Ela cuidou de muitas crianças, cuida até hoje e tal. Não só na reabilitação física, mas a reabilitação motora e um pouco de psicológica, emocional. Que é extremamente importante. É então, necessário. Te entendo muito. E que bacana que você tem esse... ainda esse conhecimento a mais. Tenho esse a mais, quer dizer, um know-howzinho, né, que vem lá de trás, da minha época de mocinha, né?
mas não, que você é mocinha ainda dá pra... Ah, vai. Depois de hoje. Olha, hoje eu vou sair daqui, não, você falar, bonita, viu? Acho que você é daqui, não, nós gente. Bonitas. Não, fala sério, não é meninas, olha as minhas meninas, ai, que tem 20 e poucos, essas são umas princesas. São não, a minha produção, a mulherada, é, somos todas mulheres. É, a mulherada aqui é tudo, né? Feito de pincel, não, tirando, né? Os meus meninos da técnica, mas nós somos todas, só de mulheres a produção mesmo, é. Né? 10 mulheres, né, Fu? Quando tem TPM é um negócio de louco. Fica tudo bem, né, meninas? São todas lindas e tal, mas eu acho tão bacana pro público do Você Bonita, pra mim, isso aqui é uma experiência de vida pra mim, poder ouvir palavras de que, gente, isso aqui é sabedoria, vai muito além de maturidade, é sabedoria de vida, de beleza e tal. Quantas fotos lindas a gente acompanha suas, desde da fase da garota de Ipanema, e a gente põe foto sua hoje, você tá igual. Você viu que a Anitta cantou Garota de Ipanema agora também, né? Ali, Madonna, é, a gente tinha cantado. Madonna tinha cantado agora, Anitta. E agora a Anitta também Será cantou. Que o Galdino tem? Eu acho que... Essa... Olha só isso, gente. Ah, isso aí eu tinha 17 anos. Olha que fantástico. Eu arrisco dizer que você ainda está mais bonita. Eu era morena, você viu o cabelo então, bem comprido. Olha só. Mais parecida nessa época com a Jô, minha filha do isso meio, que, eu ia que dizer. É morena. Tá. Mas depois já mudou, já todo mundo acha mais parecida com a Tiziane, com não, a vocês Kiki, são muito... Já tinha a fase da Kiki, nossa, que era bem loira, né? Com a Kiki tem muito aí, também. Aí eu indo para Lua de Mel, olha só, toda enfeitada. Que lindo. Gente, demais foi, isso, demais. E nas redes sociais você posta bastante coisa. É, no Elô Pinheiro 1. No Instagram. No Instagram. Elô Pinheiro 1, Ah lá. Olha e essa, só. Essa faixa aí foi lá do Ilha Pochá, que eu ganhei. Ele não era vivo, o Odás, que era presidente. Hoje ele já não está mais com a gente. E ele me deu essa faixa, brincando e puxa, tal. Olha. E eu fotografei. Porque Garota de Ipanema, eu não ganhei concurso. Eu fui musa inspiradora de uma canção. Tá. É muito bom a gente sempre esclarecer isso. Com certeza. Porque muita gente me pergunta, que ano foi que você ganhou o concurso? Tem gente que ainda... É. E eu lancei meu livro há um tempo atrás, né? Justamente por isso. Porque não só as escolas pediam muito. Ah, Elô, queria tanto que você fosse na minha escola e explicasse. Porque eles querem saber. Eles gostam do Tom, do Vinícius. Aí eu falei, sabe uma coisa, eu estava indo nas escolas e era meu tempo que estava difícil. Aí eu fiz o livro, lancei o livro e aí me facilitou mais a vida. É, até para que todo mundo... Então é isso, é musa inspiradora da canção. A gente podia encerrar essa entrevista, hein, Gal, com Garota de Ipanema? Eu acabei de chegar da Alemanha. Eu fui para um... Claro. Beijo, meu querido. Eu fui ser entrevistada num programa. Foi muito lindo tudo, eu fiquei assim apaixonada, em Hamburgo. Olha que legal. Eu já fui entrevistada pela Oprah Winfrey, também em Chicago. Também, com toda a história desse momento. E agora mesmo tinha uns coreanos aqui. Sim, sim. Eles me reconheceram, o meu assessor falou, olha aí, te reconheceu. Gravou com eles também. Tirou foto comigo. Então isso é muito gostoso, que as pessoas reconheçam e tudo, porque a vida passa, né? A gente... Depois vai embora daqui. Então é bom deixar um legado, é né? Uma muito bela, uma benção, é um belo legado. E vou dizer, e vai muito além de tudo isso. Isso eu acho que talvez seja um ponto de partida para esta mulher maravilhosa que você é, inteligente, apresentadora, jornalista, enfim, né? Que tem e fiz todo... até direito. Então você formei em 2009. Olha só, eu li isso. Em direito. Eu sou louca, né? Maravilhosa. Mas eu adoro estudar, sabe? Que coisa eu acho boa. Acho que estudar é fundamental. Olha, eu quero te dar os parabéns, quero te agradecer muito em nome de toda a equipe, ah, porque obrigada, você é querida adorei. Por todos, há tempos que queríamos tê-la aqui, e faço um convite, vou estender o convite à sua filha. Tice, estamos te esperando! É verdade, Record, né? Deixa, eu acho que deixa, não tem problema, Record, a Gazeta, todo, a Gazeta tem uma amizade com as emissoras que é muito bacana, a gente tem essa troca, não sei, talvez ela já tenha vindo no Rony. Mas é problema, né? De horário é o horário, também, né? É, porque ela você tá é no ar vivo, ainda. Ela também é ao vivo. Quem sabe a gente consegue, ou eu vou até aí, eu vou gravar com ela lá no canal. Aí é legal, aí é legal. Né? Com ela e com a Rafa? Acho que ela vai adorar. Então, convite tá feito, tomara que ela toque. Que a Rafa também agora tá no também, não, Discovery gente, Kids. Pois é, uma ela gracinha. Ela tá apresentando o Discovery Kids. Uma graça também. Cantando. Olha, a família é toda linda e, de fato, é musa inspiradora. Chegaram muitas perguntinhas e eu tô sabendo que a audiência tá maravilhosa. Quero te agradecer. Obrigada. Quem quiser saber mais, tem que segui-la. Gente, o Instagram dela é incrível. @elopinheiro1. Um numeral, tá? @elopinheiro1. E também, falando agora da grife, se quiser me vestir, eu já falo aqui. Né? Tá elegantérrima?
Vamos vestir Carol Mioto. Então, Elô Pinheiro by Amarras. Elô Pinheiro by Amarras. É isso aí. Maravilhosa. Maior prazer, você sabe que adorei, né? Bem achei lindo o seu estúdio, maravilhoso. Tem uma vibe muito boa, energia uma boa, vibe boa, todo mundo aqui no astral, espírito bom, isso é bom e, ó, trabalhar vou te convidar assim, pra né? ficar, porque daqui a pouco vai entrar uma turma aí que vai dançar o Strong by Zumba, que é um negócio que tá bombando também. É, aí a gente dança um strong, pouco, tá? Strong, que é forte. É, Strong by Zumba. Tá? Vamos ver. Eu vou lá, já volto, o povo vai entrar e daqui a pouco a gente dança. Me disseram que eu vou Obrigada. Dançar também. Você vai, não, eu e você, com saltão. Vamos? Vamos mostrar essa dança? Gente, Obrigada, um beijo enorme no coração. Beijo, beijo, beijo. Adorei. Até daqui.